Olá, meu querido seguidor, eu sou o HP e sejam bem-vindos ao canal Nação Alviverde. Já peço para todos vocês deixarem aquele super like marotíssimo no vídeo e também se inscreverem, pois saibam que a contribuição de vocês é muito importante para o nosso crescimento rumo ao 500.000 de inscritos. E bora para as novidades então? Põe na tela aí, Gustavão! Se do lado de fora estão acontecendo as polêmicas, dentro da academia de futebol o clima se encontra dentre os mais agradáveis. Em pleno feriado constitucional paulista, a comissão técnica organizou um treino bem diferente do normal, utilizando todos os jogadores do elenco, e esse clima leve é o que une cada vez mais uns aos outros. E o Palmeiras pode passar o que for, que sempre estará preparado, e para tudo isso existe um responsável único que se chama Abel, que é o cara que mudou literalmente ou lateralmente a forma de pensar do Palmeiras. Mesmo lateralizando suas táticas mais contestadas que títulos ou dívidas de gambás. E se hoje o clube tem um futuro diferente é graças à sua mentalidade, pois ainda há uns que o chamam de pardal ou mesmo de burrito, que é um termo que antigamente era comum e com a história do politicamente correto isso mudou, mas era dito antigamente dos lusitanos, mas que hoje não se pode mais dizer por ser considerado xenofóbico. E o legado que ele está deixando aqui nenhum outro clube brasileiro terá, e repetindo, nenhum outro. E quando falo isso não é referente aos títulos, recordes ou premiações, mas sim ao seu projeto vencedor e com uma mentalidade europeia que se respira na academia de futebol o tempo todo. E por conta disso que em todos os anos estamos batendo de frente com grandes clubes, e mesmo que não possamos ganhar tudo como queremos, mas se há uma coisa que podemos garantir é a vontade de vencer, que é cada vez mais comum em nosso grande time maioral, e isso nos orgulha por demais. Está tudo caminhando para um final feliz dos três lados, entre Palmeiras, John e RB Bragantino, que não estão medindo esforços para finalizar esse negócio rápido, que certamente deixará o Abel aqui muito triste e também o dono do canal. E já há torcedor impressionado com a disposição deles em contratar um reserva que nem bem se adaptou ao profissional, e isso por quase 40 milhões de reais, e realmente algo para se ficar assustado. Mas se for parar para analisar, quase todos os jogadores que saíram daqui deram certo, começando pelo Arthur, Matheus Fernandes, Lucas Cândido e até o Renan Vitor. E é assim até hoje com os outros jovens que não se destacam mais aqui, e acredito que o fato de não existir pressão na camisa ajuda muito na tranquilidade desses jogadores. E que o Gabriel Marmanjo, que pensa que Ademir da Guia seja o próximo dessa lista, pois não podemos ficar de braços cruzados esperando a desvalorização do cara. Se há proposta boa para ele sair, e que então ele arrume as malas e seja negociado logo, pois está na hora dele respirar novos ares. E isso vai ser bom para todo mundo, principalmente para os palmeirenses que querem ver caras novas da base no profissional. E esses que ainda estão aí só estão ocupando mesmo é o lugar de gente boa, concordam? E de saber que quando vi esse Gabriel Menino no Guarani, eu acreditei que ele fosse ter um futurão aqui, hein? Cê é louco? O acordo entre Puma e Palmeiras já está assinado há alguns dias e só falta mesmo a iniciativa da diretoria de encontrar uma data para anunciar esse desfecho, que tem tudo para ser totalmente o contrário dos últimos anos, pois dessa vez veremos de perto as inovações que a marca fará para o futuro do nosso clube. E isso começou já nesse ano com a linda camisa em um design que a torcida tanto queria ver, relembrando a primeira academia de futebol. E já existe até uma preparação especial para o fornecimento de camisa para o Mundial do ano que vem, sem tantos patrocínios. E pela primeira vez em nossa história, teremos mais de 3 camisas na temporada, e muito provavelmente como a inveja predomina, o Flamengo deverá fazer o mesmo pela Adidas, ainda mais agora que a fornecedora rival fez de tudo para vir para cá, mas acabou ficando apenas no cheirinho. E isso foi igual ao seu parceiro das antigas, viu? Eita novela essa que já está nos enchendo o saco, hein? Até aqui o que dá pra tirar de conclusão é que o Dudu vai lutar até onde der pra não sair daqui, nem que pra isso fique esquentando o banco até o final de seu contrato. Imaginou ele lá com o Patatite. E no outro lado existe uma diretoria que está insatisfeita pelo drama que ele fez tentando ir pro Cruzeiro depois de meses no departamento médico. Nem era pra tanto, ele já se desculpou, mas a Leila quer se livrar mesmo do salário alto dele pra não ter dois desses no elenco. E toda essa atitude dela em arrumar um novo destino pra ele não está acontecendo apenas pelas negociações adiadas com o Cruzeiro, mas é que ela, com o aval dos dirigentes ligados ao futebol, sabem que liberar o Dudu vai trazer um alívio grande em nossa folha salarial, isso até a página 7, porque o Gabigol vai querer ganhar mais também, ele não é bobo. E com os 2 milhões a menos a serem pagos pelo Dudu, nos traria um alívio até certo ponto, eu diria, isso até lá na página 99. E o atual momento em que vive o Palmeiras hoje, o Dudu é reserva e vamos pagar 2 milhões para um reserva? Será que também não iríamos pagar um salarião para um cara que pode ainda ser punido pelo doping com esse
cheirento que já desrespeitou o nosso clube, além de ter vestido a camisa da gambazada. Pensem nessa. E concordo também que tem de haver uma ressalva nisso, ainda mais por ser um ídolo que chegou aqui quando ninguém queria. Mas infelizmente o planejamento do clube não visa isso, pois é profissionalismo do começo ao final. E só para vocês terem uma noção, hoje na função em que o Dudu joga, temos os jogadores Maurício, Rômulo, Lázaro e Felipe Anderson. Eles que podem até ser improvisados, e pergunto para vocês como ficaria essa questão agora. O Dudu tem condições de ser titular depois dessa lesão ou já não vai mais ser o mesmo de fato? E tchau e benção. A pressa do Palmeiras para contratar o Gabi sem gol nessa janela não é só por tê-lo já para agora. E a diretoria sabe que até dezembro muitas coisas podem acontecer ainda, e quem já está batendo na porta dele é o mundo árabe, e será uma questão de tempo para surgir uma proposta por ele. Pois quando esses sheiks entram na parada, não há o que fazer, não dá mesmo para competir com eles, e o nosso lado já está arrumado com a conversa entre ele e o Abel, além de também o pré-contrato em mãos. E serei sincero em dizer que será motivo de surpresa para mim se ele aceitar assinar agora. E imagine só ele de acordo fechado com o Palmeiras jogando no Flamengo, e vamos supor que o Rony assine de repente com o Flamengo, mas ele que só vai jogar aqui durante somente 6 meses, será que os palmeirenses iriam ficar tranquilos? São casos mesmo que a gente precisa se colocar no lugar, analisando melhor tudo isso e ver que nem tudo vai acontecer do nosso jeito. E digo mais, eu continuo com a minha decisão de que se pagar mais de 2 milhões para ele é uma loucura absurda. E fazendo aqui um cálculo básico, em 4 anos iríamos desembolsar mais de 70 milhões de reais, e olha que não estamos falando de um jogador que está em alta, pois a última vez que ele jogou alguma coisa foi baralho embaixo da mesa, escondido, e futebol mesmo há 2 anos lá atrás. E será que tem alguém aí que pense da mesma maneira que eu? Então me diz aí na humildade, ok? O clima de paz reina entre W Torre e Palmeiras, e mais uma vez a administradora fará o impossível para garantir mais uma partida do Verdão no Allianz Parque. E nessa quinta teremos as arquibancadas reduzidas, mas com todas as condições para mandar o time para campo contra o poderosíssimo Atlético Sertanejo. E que continue assim, pois tudo o que queremos é paz entre as partes. E se vocês acham que dessa forma a Leila só está dando uma trégua na dívida de 120 milhões, podem ir ficando cientes de que pro lado da pendência a cobrança segue da mesma forma, e quem está cuidando disso é a justiça, que até já deve ter colocado no papel os famosos juros corrigidos. E se não pagar a dívida, o seu barriga vai cobrar isso, que só vai aumentar cada vez mais. Isso, isso, isso. Ah, que burro. E essa é a única forma de segurança que o Verdão tem para não ficar no prejuízo, e de uma forma ou de outra essa situação será resolvida. E espero muito que isso seja logo, até porque temos contas a pagar, e essa quantiazinha vai cair como uma luva em nossos cofres, viu? Eu agradeço a todos vocês por acompanhar o vídeo até aqui, fico feliz em ver a interação de vocês nos comentários, agregando demais ao nosso crescimento. E fiquem ligados que amanhã estarei de volta aqui no canal Nação Alviverde, ok? Até mais, meus amigos palmeirenses, e fiquem todos com Deus, pois a Ele toda honra e glória para sempre. Amém!